Fala família JTecfone, espero que esteja tudo bem com vocês. E nesse vídeo estarei mostrando como você está ativando a opção de localização dentro do aplicativo Bradesco e por qual motivo essa função não está funcionando no seu celular. Bom, o que é que você vai estar fazendo dentro do seu dispositivo para resolver esse problema e ativar novamente a localização? Vai vir até as configurações do seu celular. E aqui dentro das configurações você vai procurar pela opção de aplicativos ou então apps. Seleciona essa opção após ter encontrado. Vai vir até em ver todos os aplicativos. Se não aparecer logo todos eles. Procura logo em seguida pelo aplicativo Bradesco aqui. Seleciona o mesmo. Vai aparecer todas as informações desse aplicativo e você vai vir até em permissões. Dentro de permissões, você vai procurar pela opção e a função de localização. Selecione essa opção, aonde vai aparecer permissão para acessar a localização Bradesco. Permitir que esse AP acesse a localização. Vai estar em não permitido, fazendo com que você não tenha acesso à localização. E o que é que você vai fazer para ativar e resolver esse problema? Vai colocar em permitir durante o uso do AP. A partir do momento que você colocou em permitir durante o uso do AP, já vai estar ativado a opção de localização dentro do aplicativo Bradesco no seu celular. Então é uma configuração muito simples de você está realizando aqui no seu dispositivo, sem dificuldade alguma. E não mais, eu espero ter ajudado vocês com mais essa. Dica dentro do canal e se ainda não foi inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação e até a próxima, galerinha.